E aí, meus reis e rainhas, tudo bem com vocês? Aqui sou eu, Salomão, para falar de uma série que eu amo, que é Elite, mais precisamente Elite 5, tá? Que é a quinta temporada da série, porque aqui a gente já fez um vídeo para a primeira e segunda temporada, outro para a terceira, outro para a quarta, agora estamos na quinta. E depois vai ter sexta e sétima e oitava. E falando em sétima, tá, gente? A sétima está confirmada para dia 20 de outubro deste ano de 2023. Eu escolhi a Elite para fazer aqui essa saga, essa turnê, porque, gente, eu super amo adolescentes, escola, uniforme. Eu amo, tá? São as séries assim que mais me prendem muito, tá? Fora que o elenco, principalmente o OG, tá? Old Generation, tá? É, antiga geração de Elite, era maravilhoso. Até hoje eu morro de ódio que eles saíram, tá? Mas eu consigo gostar da série. Agora, claro, gente, é claro que a primeira e segunda são babadeiras quando se fala da quinta e sexta, que a gente vai perdendo os personagens principais, né? Vai perdendo a graça. Não tem como negar. Mas eu ainda gosto, sim, de Elite. Amo. E tô aqui para falar para vocês, não assim do roteiro, mas para falar de todos os babados que eu sei sobre o elenco. Tá bom? Vamos lá? Mas o que é que os meus reis e rainhas têm que fazer? Os quatro favorzinhos, as quatro palavrinhas. Tá bom? Os quatro verbos antes do nosso vídeo começar: curtir, comentar, compartilhar e, por último, inscrever-se, para que o YouTube saiba o quê? Que o nosso material é importante e é feito com muito amor, dedicação para vocês, tá? Então não custa nada. Curta, comente, compartilha e inscreva-se. Elite, quinta temporada, sinopse, elenco, nota dos críticos e babados. Sinopse. Já é sabido que todos os anos chegam alunos novos em Las Encinas, e os desta vez são o Ivan André Lamolla, Isadora Valentina Zenere e Bilal Ada Nuru. E assim como chegam novas pessoas, a mesma proporção chegam novos problemas, pois o novo A é marcado. Lançamento 2022. Elenco. Mano Rios como Patrick Blanco, Carla Dias como Ari Blanco, Martina Caride como Messia Blanco, Carlotto Cota como Cruz, André Lamolla como Ivan, Rehina Amoroso como Cayetana, Paul Grant como Philip, Cláudia Salas como Rebeca, Itzan Escamilha como Samuel, Omar Ayuso como Omar, Diego Martin como Benjamin, Ada Nuru como Bilal, Valentina Senere como Isadora. Plataforma original Netflix. Criadores Carlos Monteiro, Dario Madrona. Produtores executivos Carlos Monteiro, Dario Madrona. Estado em produção, temporadas 6, empresa produtora Seta Productions. Babados. Gente, vamos falar do que eu mais amo, só passando para vocês. Eu sei que a ficha técnica fica um pouco assim, leitura dinâmica, entendeu? Fica muito leitura, mas, gente, eu sou muito assim, eu sou muito certinho. Eu gosto demais de passar a ficha técnica, o elenco todo, sinopse, pra a gente ficar aí por dentro, tá? Mas agora vamos pros babados. Gente, a gente sabe que a Elite é um entre sai, é um vai e vem, é um diz que me disse, tá? E eu quis anotar para vocês, como eu sempre faço, a quinta temporada é a última para quem? Ou seja, quem vai sair na temporada, né? O último episódio da quinta temporada é para quem? Ah, Omar Ayuso, tá? Omar, que é o personagem do ator Omar Ayuso, tá? Que entrou na primeira temporada de 2018. E Itzan Escamilha, que entrou na primeira também, vai sair babadeiro, tá? Vai sair também nessa temporada agora de 2020, que lançou em 2022, que é a quinta temporada, tá? Paul Grant também, tá? Entrou na quarta temporada de 2021 e sai nessa, tá? Que é a quinta. A Rehina Amoroso, que vive Caetana, que entrou na segunda temporada de 2029, sai nessa quinta temporada também. A Cláudia Salas, que é a Rebeca, também sai na
nessa quinta temporada, tá? Que ela entrou em 2019 na segunda temporada, tanto ela quanto a Caetana, tá? E quem é que entra, meu amor, pra tocar fogo em tudo, pra arrasar logo tudo? O André Lamolla, tá? Faz a sua quinta temporada, faz sua estreia na quinta temporada, tá? Assim como a Valentina Senere, tá? O Carlotto Cotta, tá? Que é o que faz o Cruz também, tá? E o Adam Nuru, que faz Bilal, eles entram aí na quinta temporada, babado. Bora ler um pouco, gente, sobre o Omar Ayuso, ou Omar. Eu gosto muito do personagem dele, tá, gente? Na primeira, ele tá ali muito sombrio, muito sério ali, com aquela carga que ele vem daquela família bem tradicional, né? O pai bem homofóbico. Mas bora ler aqui que o Omar, a gente já sabe que ele estreou, tá, em 2018, na primeira temporada. Ele é do OG, Generation, tá bom? Ele é da antiga geração e ficou nas encinas até o final da quinta temporada, tá? Que, inclusive, a quinta temporada não é só de 2022, é 8 de abril de 2022, que eu anoto tudo certinho. E não seguiu em frente pra sexta, mas a gente já vai chegar lá. Tá bom? Aí ele foi pro Instagram, escreveu um textão, tá? Em 19 de abril de 2022, ele postou, eu vou ler para vocês. Na semana passada da estreia, não queria deixar de compartilhar estas duas imagens. Meu primeiro e meu último plano, no qual seria a viagem emocionante mais importante da minha vida até o momento. Em uma foto, menino iludido e inseguro, na outra, não tão menino e ainda mais iludido. E muito mais inseguro do que quando começou. Elite, nós devemos todas as coisas um ao outro, que creio que o melhor é deixá-la em paz. Obrigado a todas as pessoas que estenderam a mão no início deste caminho, indistinto que é o meu, no qual espero que voltemos a nos encontrar muitas vezes. Obrigado, Omar. Nós temos nos dado muitas vidas e muitas guerras. The show must go on. Escreve o espanhol no Instagram. Gente, eu pesquisando aqui um pouquinho, bora entender essa saída aí do Omar. Vários dele, eu disse pra vocês no vídeo da primeira temporada, que vários dele foram pro Amazon Prime, né? Só pra depois voltar. Aí, o que foi que eu vi? Que em 2022 seria anunciada uma série do Amazon Prime, tá? Chamada Los Farad, tá? Que a notícia dela saiu em julho de 2022, porém a série mesmo tem uma temporada. E ela foi lançada agora em 2023. Mas o que é que acontece? Quais foram as voltas que o mundo girou todinho, todinho, todinho? Certo. Ainda em 2022, a Elite Netflix, tá? Porque a Elite, ela tem o próprio canal. Ah, tem isso pra dizer pra vocês também. Que a Elite, ela tem o próprio canal, tanto no YouTube quanto no Instagram, com a conta @ElitNetflix, né? E no dia 25 de outubro de 2022, certo? Seria divulgada a foto com os personagens, que eu ainda quero comentar esses personagens para vocês em outro vídeo. Falando da sétima temporada, né? Ali no Instagram. Um vídeo mostrava vários personagens e um deles era o Omar Ayuso, que dizia assim: há novas caras em Elite 7, fiquem de olho nas surpresas, tá? Eles sempre escrevem ali em inglês e espanhol, mas eu sempre traduzo para vocês, tá? Então, se a gente for parar pra pensar, o Omar encerrou a Elite na sexta temporada, na quinta temporada. Não vem pra sexta, mas vem pra sétima. Aí a Nádia, agora o que acontece? A Nádia pega e vem pra quê? Ela vai pra oitava. Então, provavelmente, a gente vai ver os nossos dois irmãozinhos lindinhos novamente juntos na oitava.
tá? Porque será possível que ele vai entrar pra sétima e sair na oitava? E sair na sétima mesmo? Não. E a Nádia já foi confirmada, né? Na oitava, então o babado é isso. Os irmãozinhos estão juntos e tá aqui foto deles dois pra vocês. Tá bom? Que eu amo. Anjinhos, bora falar desse crush. André Lamolha, carioca, meu amor brasileiro. Gente, eu sempre falo para vocês aqui no canal e pros meus amigos que o Disney Channel, ele foi uma porta para muita gente que hoje tá na Netflix. André Lamolha é um deles, tá? O André Lamolha, ele tinha a própria série deles, que é a Arruacas, tá? Vou ler para vocês já já. E hoje ele tá na Netflix, mas isso acontece com várias pessoas, gente. Como a Valentina Zeneira, que eu vou explicar para vocês. O chileno, o Jorge Lopes, também era do Disney Channel. Outra pessoa, tem um menino aí de Ctrl Z, também, parece que é Ctrl Z a série, que era do Disney Channel. Gente, muita gente. A Debbie Ryan, ali de Insatiable, já fez vários projetos para Disney Channel, tipo o filme 16 Desejos, a série Jesse, a série do Zack and Cody James a Bordo, tá bom? Então tem uma galera ali da Netflix que eu digo, meu Deus, tá, é do Disney Channel, é do Disney Channel. Então o Disney Channel, ele é uma porta, tá? Pra muitos artistas, tá bom? E a série Ruacas, tá? Que o André Lamolha protagonizou, teve duas temporadas e foi ao ar no Disney Channel Brasil de 2017 a 2019, tá? Ela era do Disney Channel Brasil, tá? De produtora brasileira, mas com certeza passou por esses outros canais também. Eu tô dizendo Disney Channel Brasil porque a produtora era brasileira com um elenco brasileiro, tá bom? Sim. Lamolha deu uma entrevista pro Portal Popline, inclusive, eu amo, tá? Me chamem aí pra trabalhar com vocês, viu, Portal Popline, que eu amo vocês. Em 13 de dezembro de 2022, e fala, abre aspas, acho que em todos os personagens que eu fiz, dos que tinham um relacionamento amoroso, logicamente, tinha uma galera que torcia para que esse casal da trama existisse na vida real. Então, por mais que ficção seja uma coisa e realidade seja outra, vejo com naturalidade que as pessoas acolham e se sensibilizem com a história que é contada e shippem, mesmo quando é sabido que a relação fora do set é amizade. Mas temos que saber separar a ficção da realidade, afirma Lamolha sobre seu personagem Ivan e personagem de Mano Rios Patrick ao Popline em 13 de dezembro de 2022. Ainda em André Lamolha, vamos para Instagram. Tá, em 25 de fevereiro de 2021 era anunciado o quê? No Instagram da Netflix Brasil, a entrada de André Lamolha e Valentina Zeneri, tá? Com essas fotos aqui que eu tô colocando pra vocês, tá bom? No Instagram do André Lamolha, em 2 de março de 2021, ele escreve, ao postar esta foto aqui dele, né, com a Valentina Zeneri, e a propósito, ela é argentina, tá bom, gente? Eu vou falar dela aqui pra vocês nesse vídeo. Postou essa foto e escreveu, Made in Latam, feitos na América Latina, né? Disney, obrigado por tudo, minha filha. Eu te amo. Em 25 de abril de 2021, lembrando, se ele tá postando as fotos dos bastidores em 2021, é um ano antes, né? Porque a gente sabe que a quinta temporada de Elite é de ano passado, né? De 2022. Ele postou esta foto aqui, segurando essa placa, né? De tomada e escreveu In Progress, que em inglês significa em progresso. Agora vamos falar dela, tá bom? Da Valentina Zeneri, que eu já disse pra vocês que é a argentina, tá? Ela participou, tá, gente, da série. Eu já disse pra vocês que a gente deve tudo a Disney Channel, a gente que é fã da Netflix. Pois é, assinem o Disney Plus, viu, gente? A gente deve tudo a Disney. Tá aqui. A argentina Valentina Zeneri, que participou da novela Soy Luna, tá? No Brasil, Soy Luna, do Disney Channel. Disney Channel América Argentina,
Disney Channel, América Latina, Argentina. Ou seja, o Soy Luna já era da Argentina, produtora argentina, tá bom? Foi ao ar de 2016 a 2020. É novela, novela, tá, gente? E ela e André, eles já eram amigos, tá bom? Porque ela participou, ela fez uma pequena aparição na série Ruacas, tá? Que ele protagonizou, tá bom? Então ela e o André já eram amigos. E já falei pra vocês, né, que a Netflix Brasil anunciou eles dois ao mesmo tempo, tá bom? E adivinha quem, bicha, que a Netflix, que o Disney Channel nos deu de presente. Foi ele também, o Jorge Lopes, tá bom? Ainda tem mais coisa pra falar da Valentina, tá? É, ele e a Valentina Ceneri, tá bom? Ambos entraram, participaram dessa Soy Luna, tá? Que é Disney Channel, Latinoamérica, Argentina. Tá bom? Eles dois participaram, mas quando chega em Elite, como ele entra na segunda temporada de 2019 e sai na terceira de 2020, e ela já entra na quinta de 2022, gente, eu sei tudo da vida desse povo, né, minha irmã? Eu não tenho o que fazer mesmo, eu não tenho vergonha na minha cara. É, eles não contracenaram juntos, né, mas eu iria amar, tá? E a propósito da Soy Luna, eu não assisti, tá bom? Porque como é novela, aí já é um pouquinho mais difícil, mas tem no Disney Plus ela, tá? Ceneri também já esteve em outra série da Netflix, As Telefonistas, série que foi ao ar na plataforma com 5 temporadas de 2017 a 2020, porém a atriz só participou de alguns episódios, tá bom? Gente, em 2022, a argentina e o brasileiro, mais precisamente o carioca, tá? A intérprete de Isadora e o intérprete de Ivan, gente, se unem, tá? E estampam, sabe o quê? A capa da revista L'Officiel Austria, tá? Edição de junho de 2022. E as fotos é divulgação, tá? Achei lindo. Tem duas capas. Tem essa que ambos estão de rosa neon. E tem essa onde ele tá aqui de terno azul. E ela de vestido aqui, esse rosa, será que é rosa? Não entendi qual é esse rosa, gente. Mas eu amei, tá? Quis colocar pra vocês. No nosso Instagram e no nosso Twitter, a gente tá sempre repostando as capas de revista, tá, gente? Porque eu amo, faço coleção de revista. Por isso que eu sou a revista Setembro, tá? Agora, gente, já falamos da Valentina. Vale a pena falar da amizade de André La Molla e Mano Rios em fotos, tá, gente? Vale a pena, tá? Sobre o Mano Rios, quando que ele entra, quando que ele sai. É, eu já falei pra vocês no vídeo anterior, tá? Tudo sobre o Mano Rios. Então, além do vídeo não poder ficar muito longo, não pode ficar chato. Tá toda hora falando do mesmo artista, tá, gente? Mas tá aqui. Vamos analisar tudo que eu achei dessa dupla, tanto no Instagram quanto no Twitter, tá? E vamos começar por essa foto aqui que La Molla postou em 12 de maio de 2022. O La Molla postaria no Instagram, né, que o dele é @AndréLaMolla, uma foto com Carla Dias, que vive Ari Blanco, e Mano Rios, o Patrick. A legenda é Always Waiting, que significa sempre esperando, né? Acho que eles estão ali nos bastidores. Mas a melhor legenda, gente, seria assim, já peguei os dois, né? Se fosse o Instagram fosse do Ivan, do personagem dele. Ou vou fazer você e sua irmã. Tô falando você para não falar aquela outra palavra com C e o YouTube me bloquear aqui, mas eu daria pra essa foto aqui que tá na tela, tá? Porque eu tenho aqui ela aqui nesse celular. Tá aqui nessa tela uma ótima legenda. Vou fazer você e sua irmã. Entendeu? Seria ótimo, tá bom? Porque o Ivan, a gente já sabe como ele é, né? Sem querer dar spoiler, acabei dando.
E por ordem cronológica, meus amores, nós temos agora, no dia 16 de maio de 2022, estavam em um passeio numa praia. E olha quem eles levaram, tá bom? Eles levaram o Franco Massini, que faz o Luca na série Rebelde, tá? A gente não tem que falar dessa série pra vocês, da Netflix. E as fotos são do Instagram, arroba Mano Rios. Tem essa foto aqui, eles três. Aí depois tem essa foto aqui do Mano Rios apontando e segurando aqui no cangote do André. Amei, né? Aí tem essa foto aqui deles quatro, com esse rapaz atrás. Deve ser o assistente ou o empresário de um deles três, tá? Amei, tá? Gente, amei editar esse conteúdo pra vocês. Tô amando. A amizade de André Lamolla e Mano Rios, assim, ai, gente, eu amo. Eu reposto todas no Twitter e no Instagram. A propósito, sigam a gente, tá? Não, não é mais Twitter, agora é X. X. Em 8 de junho de 2022, André Lamolla postaria no Instagram, tá? Ele e o Manu escutando No Chão Novinha, de Anitta e Pedro Sampaio, tá? Tá aqui só o vídeo, mas é sem áudio pra vocês, porque sabe que o YouTube vai me puxar minha orelha aí por direitos autorais, né, mana? Então é babado. Ainda no Instagram de André Lamolla, os dois juntos, tá? Assistindo ao FIFA World Cup em 9 de dezembro de 2022, no Insta de Lamolla, tá? Ele postou no feed, tá? Gente, essas fotos deles dois, meu Deus, eu guardo todas no meu celular. Meu Deus, eu amo muito, gente. Eles dois são muito lindos. Tem que ser casal mesmo, viu, Lamolla? Na vida real, né? E aí, de novo, Lamolla posta no feed, tá? Que eu lembro que essa aqui foi em carrossel. Esta imagem tá aqui deles dois em um restaurante em Madrid, em 27 de julho de 2023. Agora já foi desse ano, tá bom? Gente, em 20 de novembro de 2022, Lamolla postou esse vídeo no Instagram, tá? Carrossel também, aquele que vai passando assim pra quem não tem Instagram, tá? É, com a legenda, melhores bastidores, aí postou esse vídeo aqui que eu tô colocando pra vocês, tá bom? Dele com o Mano Rios. Lo dejo aqui caer? Não! ¿Te dejo aquí caer, nene? Pues no, no, mano. Echa el freno tú, ¿no? ¿no? No, no tengo freno. Hay freno. Pero no me dejes como girada a la pared, ¿eh? ¿Y no le puedes dar todas las rueditas, guapo? Pones en un garaje, coche. Y en 12 de septiembre de 2023, o André Lamolla postó esa foto con la farda de Las Encinas, ¿tá bom? Nos vemos, y colocó la legenda, ¿tá? O Instagram dele é arroba André Lamolla. Nos vemos uma vez mais em Las Encinas, trabalho em progresso, escreveu a frase, tá? A primeira frase em espanhol e a última em inglês. Postou essa foto aqui fazendo esse biquinho pra gente. Te amo, Lamolla. É, de volta pro Instagram, arroba Elite Netflix, tá bom? Em 22 de março de 2022, a quinta temporada da série seria divulgada e teria ganhado a data de estreia, que seria 8 de abril do mesmo ano, né? E aqui tá as fotos e os posters para vocês.
Gente, agora vale a pena falar, tá? Que o Adam Nuru, que faz o Bilal, eu não lembro de muitas cenas dele, tá bom? Na quinta, eu venho lembrar dele mais na sexta, mas tudo bem, tá bom? Acho que ele teve poucas cenas mesmo na quinta temporada, não lembro mais que eu assisti, foi ano passado. Sorry, gente. Tá bom? Sobre o Adam Nuru que eu tenho pra falar. Gente, quem quiser saber da vida dos outros, gente, vai pro Twitter. Vai pro Twitter que é babado. Eu pesquisando algumas fotos ali pra vocês, né? Eu fiquei sabendo que o Paul Grant, que vivia o Philip, Martina Carite, que vivia a Ari, ou que vivia a Messia, sorry, e a Carla Dias, que vivia a Messia, eles deixaram de se seguir. Eu vou ler aqui pra vocês aqui o roteiro. Em 29 de junho de 2021, Paul Grant, que vive o Príncipe Philip, estaria em Paris ao lado de Carla Dias, que vive Ari Blanco. Tá certo. Porém, tá, 29 de junho de 2021, quando foi em setembro do mesmo ano, rolou um zoom, zoom, zoom no Twitter, que eles tinham brigado, e a Martina Caride, que vive a Messia, que eles dois tinham brigado, né, tanto o Paul Grant quanto a Carla Dias, e mais a Messia, a Martina Caride, que vive a Messia, tá? Tinham brigado. E, de fato, eles não se seguem mais no Twitter, no Instagram, tá bom? Elas duas deram unfollow no boy. O que será, minha irmã? O que será que o personagem dele já não era muito lá essas coisas? Ah, me obrigado a estar, menina. Por isso que tu não voltou pra sexta. Agora vamos, meus perfeitos e perfeitas, para notas dos críticos. Rotten Tomatoes, tá bom? .com. Teve 80% no Tomato Meter, tá bom? E 67% na pontuação da audiência, tá bom? Tá aqui o print pra vocês. Isso pra vocês, tá? Para notas dos críticos. Jordan Lyon, em 7 de abril de 2022. Lembrando, gente, que esses textos, eles foram reduzidos. Tá bom? Porque senão o vídeo iria ficar muito longo. Abre aspas. É louco, sensual e divertido de assistir. Para a parte principal, Elite preenche as necessidades que você precisa e é tudo que importa. Tem um ótimo mistério e desta vez não estamos tentando desvendar quem o fez, mas estamos tentando desvendar o que aconteceu com este. É um novo retorno e eu mal posso esperar para saber como acaba. Finalmente, enquanto Omar é um dos membros da antiga geração, ele é mesmo necessário? Baseado nos 3 primeiros episódios, parece que não. Será que esteve quieto e excluído? Será que esteve quieto e excluído do roteiro em Elite Short Stories? Parece que a quinta temporada não estaria perdendo nada. Aí essa pessoa tá falando que o Omar já não é tão necessário assim na quinta temporada, tá, gente? Vocês concordam? Eu achei ele super necessário, mas assim, realmente, algumas cenas ali dele ficaram ali meio chatinhas mesmo. Tatiana Tenreiro, em 12 de abril de 2022. Vale ressaltar que o seguinte texto era maior, nós reduzirmos para o vídeo não ficar muito longo. Realmente, como eu disse pra vocês, tá, gente? Pra não ficar muito chato, porque como eu leio muito, né, talvez vocês achem chato. Abre aspas. Elite era divertida, louca, que deixa você na maior expectativa. Mas a ausência de personagens que você já viu nas primeiras 5 temporadas parece conspícuo. Enquanto a Netflix não parece querer se livrar do programa tão cedo, já foi renovado para a sexta, é hora de encerrar as coisas, afirma Tatiana Tenreiro. Gente, deixa eu falar pra vocês sobre esse comentário aí da Tatiana Tenreiro. Gente, de fato, é como eu disse pra vocês, é muito difícil a gente ir aceitando uma série em que os personagens que a gente já tá adaptado saem pra entrar novos. A gente tem uma certa aversão. Eu gosto da trama, como eu já disse pra vocês no início, eu gosto da trama. Eu gosto dessa questão de escola. Mas o babado mesmo é que é difícil a gente aceitar esses novos personagens. Olha, eu sou super apegado com a Lucrécia, tá? Que é o personagem da mexicana Dana Paola. E a Carla, personagem de Esté Espósito, né? Que é espanhola. Até falo delas no vídeo que eu tenho aqui, Elite, primeira e segunda temporadas. Mas, gente, de fato, eu digo pra vocês mesmo que é difícil se desapegar dos velhos personagens, porque quando sai personagem, o que acontece? O roteiro é alterado, querendo ou não. Então, assim, em certas partes, eu concordo com a Tatiana, senão com a parte que ela fala que tem que
terminar logo a série, né? Mas quando fala assim que é difícil se apegar a novos personagens, eu super concordo. Agora vamos falar de Gary Kramer, 30 de setembro de 2022. Vale ressaltar que este texto foi reduzido. Abre aspas. Ambos Carlotto Cota e André LaMoglia são vistos bem-vindos para a série porque os seus personagens apimentam as coisas. Da mesma forma, Valentina Ceneri é bem útil uma vez que seu personagem deixa a arrogância. Elite é admirável por sua representação queer, mas é memorável por destacar pessoas ricas e bonitas apresentando seu mau comportamento. Estes motivos, tanto quanto o lindo elenco, é o que faz ser a série viciante, avaliou o Gary M. Kramer. Gary M. Kramer, 30 de setembro de 2022. Gente, vamos comentar o comentário dele? Elite é uma série gostosa, em todos os sentidos, né, gente? Elite é uma série gostosa, eu acho que aquela trama... A parte das mortes eu não acho muito legal, mas dos personagens, da gente saber com quem que eles vão ficar, com quem que eles vão deixar de ficar, tá? Se vai rolar, se não vai rolar. Se com aquela pessoa que eles estão se envolvendo vai ser algo mais sério ou mais carnal. Eu gosto, assim, de Elite, entendeu? Tô bem aqui gravando o vídeo, né? Mas eu gosto, gente, super amo essa série, eu amo demais. Agora, claro, nada se compara à primeira e segunda temporadas, tá, gente? E é isso. E é isso, meus amores. Obrigado, estamos ao fim de mais um vídeo. Curta o vídeo, comente, compartilhe. Inscreva-se no canal para que o YouTube saiba que o nosso material é importante. Eu sou Salomão, tá bom? Além de YouTube, a gente é Twitter não, X. Nós somos X e também Instagram, tá bom? Também postamos vídeos no Shorts, vocês podem ficar à vontade para curtir também nossos Shorts, tá bom? E as referências estão aqui na tela para vocês. E os créditos das fotos também estão aqui nas telas para vocês. Um beijo, fiquem com Deus e recebam o meu amor.